Nossa família, Newton da Costa aqui. Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Família boa, são 6 da manhã e hoje eu vou fazer um vídeo muito diferente, né? Vou vos mostrar mais ou menos a rotina do angolano, o pessoal da classe baixa, o pessoal da classe trabalhadora, não é? Então, eu vou fazer o trajeto que muita gente faz. Eu, por exemplo, estou no Zango 3 e vou para o centro da cidade. O centro da cidade, daqui do Zango 3 para o centro da cidade, é muito, muito distante. Deve ser por aí 40 quilômetros ou uns 35 quilômetros. Então, vou fazer esse trajeto que é para mim poder ver, o que as pessoas passam, as pessoas que fazem esse trajeto. Felizmente, eu não faço esse trajeto porque eu não trabalho. Não trabalho lá no centro da cidade, não trabalho na cidade, trabalho mesmo aqui em cima. Então, mas eu vou percorrer esse trajeto só para me ver quanto é que as pessoas gastam de táxi ou de transporte, nesse caso. Qual é o tempo que lhes leva para chegarem até lá na cidade, até o seu local do trabalho, principalmente pessoas que vivem no Zango, pessoas que vivem na Viana, pessoas que vivem fora do Zango, mais distante, nesse caso, Calumbo. E trabalham lá embaixo na cidade. Então, eu vou fazer esse trajeto, mas eu vou andar daqui até a Vila de Viana, foi de táxi. E na Vila de Viana eu vou pegar o comboio só para nós ver. Então, família boa, se você gostou, fica já aí e se inscreve no canal. Como vocês sabem, o nome é Newton da Costa e bora lá fazer o que nos compete, família boa. Do táxi, aliás, da minha casa até a paragem do táxi são por aí uns 30, 50 metros. Do táxi até da paragem do táxi até a minha casa são 50 metros. Mas, como a paragem lá da minha casa fica muito cheio, eu vou numa outra paragem que vai me levar por aí 1 quilômetro, que é para me chegar até outra paragem, que é para me pegar o táxi. Muita gente diz o seguinte: as pessoas que vivem no Zango, o Zango é o único sítio que, para você ir dentro do Zango, andar dentro do Zango, tem que apanhar dois, três táxis. Nesse caso, no Zango, do Zango 3, até muitas vezes, o que esses gajos, os taxistas fazem? Vão encurtando as linhas. Eu, se estiver no Zango 3, ele vai me fazer Zango 2. Chego no Zango 2, depois vou ter que apanhar Zango 0. Zango 0, que é para me chegar até na. No, na Vila de Viana, vou ter que ir para outro táxi só daqui para o Zango, no mesmo município. Tinha que gastar esse todo o dinheiro. Aqui feliz é quem tem transporte, né? Pessoal que tem transporte particular, é que tá bom, não tem muitos gastos. E os taxistas ainda fazem rotas curtas, vão encurtando as linhas, né? Vão encurtando as linhas. Isso te faz com que você gasta muito mais. A pessoa que gasta todo o salário fica no táxi, fica no transporte. E família boa, o vídeo a seguir, depois desse, o próximo vídeo será sobre o autocarro. Vou andar também de autocarro, né? Vou andar de autocarro, que é para poder ver também qual é o constrangimento das pessoas que andam tipo de autocarro e esses que andam de comboio, né? Tô quase a chegar à paragem. Família, as ruas estão vazias ainda, né? 6 da manhã. Depois, ontem choveu. Essa é a rotina de muito angolano, a rotina de muito angolano da classe trabalhadora que se identificam com esse vídeo. Eu tenho certeza. Então, se inscreve aí, manos. A paragem já tá cheia. Thank you.
a família, devido à enchente, da ali naquela paragem, na paragem que está dentro do bairro, não foi possível aí o táxi, porque eu tenho que chegar a tempo para pegar o comboio. Então tive que pegar um autocarro, olha, uma moto que me tirou do meio do bairro até aqui, na estrada principal, que dá até ao Calumbo, que também vai pulsar no zero, que é para mim poder apanhar um táxi aqui nessa paragem. Essa é a estrada. E parece para mim que aquela paragem já está cheio. Eu vou mandar até lá, que é para mim poder pegar Zango Zero. Veja o trajeto que eu faço. Nessa paragem também táxi não está fácil, velho. Táxi também não está fácil. É luta. A paragem tá muito cheia. Esse é o trajeto de muita gente que sai daqui, que tem que chegar a tempo no trabalho. Né? Transporte público aqui é uma luta, então, vê. Deixa eu puxar aqui o zoom. Vou esperar aqui o táxi para mim chegar até no desvio do Zango. No desvio do Zango, depois vou ter que pegar Viana. 5-5. Pronto. Consegui apanhar o táxi. Eu já estou no táxi que vai me levar para a Vila de Viana, mas já são 6h40. Se a senhora conseguiu subir. E a família, são 7h30. Deixa passar. Como vocês sabem, saí de casa quando eram 6h, são 7h30. Estou aqui na Vila de Viana, na paragem da Ponte Amarela. Essa ponte que está aqui chama Ponte Amarela. Então, vou pegar o comboio. Demorei tanto para chegar porque tinha muito engarrafamento naquela vala. Tem um vídeo aqui no canal sobre a Vala da Morte. Naquela vala caiu um carro, não sei se a pessoa morreu. Então aquilo causou muito engarrafamento. E aí eu tô aqui na paragem, aliás, na paragem da Ponte Amarela. Vou apanhar vou comprar a passagem do comboio, que é para mim poder ir, né? Só não sei se essa hora tem comboio que vai para a cidade, Bubungo, essa hora. Não sei, mas vou chegar aqui para mim poder perguntar se tem compra a passagem. Se não tiver também, vou ter que esperar, porque já passou mesmo a hora. Eu tinha que chegar, eu queria chegar até 6 horas, mas 6 horas já não vai dar mais tempo. Que é para mim poder fazer isso. Vou perguntar aqui. Olha, eu também estou expectante. É a primeira vez. Nunca andei de comboio. Também estou expectante. Mas vou ainda chegar aí. Está aqui já o comboio. Mas se é comboio de carga, quero mijar. Vou entrar, vou aí à frente. É para mim poder mijar, depois vou pegar o comboio. Vou comprar as passagens, aliás. Esse é o comboio. Ó, até final tem entrada. Comboio de carga, tá aí. Nunca andei de comboio, é a primeira vez também. Nunca andei. Não sei qual é a sensação. Foi barulho. Epa, família boa. Infelizmente não pude continuar a filmar, porque quando entrei aí, que é para começar a filmar o comboio, né? Me foi dito que não podia filmar o comboio por ser uma situação estatal. Como eu já tenho dito muitas vezes nos vídeos, tem vários sítios aqui que é proibido filmar, né? Por ser do Estado, proíbem filmar.
Epa, como me foi proibido filmar, achei conveniente não continuar a viagem, né, família boa? Assim mesmo já estou desolado, vou voltar em casa. Epa, prontos, né? Estava expectante. Também perguntei se podia. Perguntei se podia filmar enquanto eu estivesse dentro do comboio. Também me disseram não, que não é possível, não é aceitável fazer esse tipo de vídeo dentro do comboio. Sendo assim, não me resta fazer mais nada, né? Pra ponte, né? Vou pegar o táxi, vou pra casa, família boa. A gente se vê no próximo vídeo. Tamo junto.